on. 一狩りしとくか。 Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Final round. Fight. KO. You win. Yo, Shatsuka. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Yeah.
You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Hitokari, Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Deixa eu te testar para ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Go ahead.
Vai de volta pra sua mamãe.